Restaurar-se. Olá. Saudações. Saudações! 5, 4, 3, 2, 1. Começando o ataque. Posição! Escolte a carga. Venham aqui se curar. Devo levar a carga com segurança para seu destino. Essa é a minha vontade. Isso vai durar. Pego presente. Temos que garantir o progresso da guarda. Submeta-se à minha vontade. Atravessem a íris. Isso vai restaurar. Todo mundo mexendo, galera. Permita-me. Entrega especial a Capim. Pare com isso. Visor tático ativado. Isso vai curar. Duplicando de... Sendo atacado. Sai da minha frente, eu passo por cima. Ativando sequência de autodestruição. Isso vai melhorar. Todos os sistemas checados. De volta. Submeta-se à minha vontade. Ativando sequência de autodestruição. Isso vai curar. Siga seu caminho. Agora vou mostrar como se faz. Estou curando aqui. Permita-me reparar. A justiça tem destino. Já! Isso aí! Visor tático. Temos que garantir o progresso da carga. Para a posição. Submeta-se à minha vontade. Alguém precisa de cura? Está tentando. Isso vai curar você. Regenerando estrutura celular. Essa é a minha vontade. Ai, que tempo da minha arma. Equipe, estou curando aqui. Pode começar, Lube. Permita-me reparar o campo. Afastem-se. Submeta-se à minha vontade. Abate, abate. Visor tático ativado. Siga seu caminho. Neutralizado. Subindo. Eu estou restaurando você. Minha vontade concretiza. Isso vai curar. Sai fora. Bombardeio em curso. A carga chegou ao ponto de controle. Estou pronto. O poder da destruição. Estou queimando eles. Isso vai restaurar. Você parece necessitar. Submeta-se à minha vontade. Vá para a posição. Visor tático ativado. Pode ficar. Essa é a minha vontade. Temos que garantir o progresso da carga. Permita-me reparar o dano. Sai pra lá! Peraí! Na caixa! Isso vai curar. Volta à luta! Isso vai melhorar. Foco junto com isso. O progresso da carga está assegurado. Só no passe. Eu sei o quê. Isso vai... Submeta-se à minha vontade! A justiça vem de cima! Ativando sequência de autodestruição. Duplicando o seu. Arrasei. E aí, estão sentindo? Seu tempo acabou. O jogo vai terminar. Vamos esculachar. Temos que garantir o progresso. Vamos esculachar. Sai fora. Minha vontade se concretiza. Permita-me reparar o dano. Libertando o módulo de personalidade. Resultado ativado. Atrás. Aumento o compasso.
A carga chegou ao ponto de controle. Tenho de que se curar. Não tô te ouvindo, não. Vamos lá. Vamos tentar de novo. O progresso da carga está assegurado. Vá para a posição. Foco. Submeta-se à minha vontade. Essa é a minha batida. Sai pra lá. Cuidado com a cara. Isso aí. Vai restaurar. É a minha vontade. Algo inimigo localizado. Você parece necessitar de ajuda. Permita-me reparar o dano. Visor tático ativado. Vamos dar uma coisinha mais adequada. Submeta-se à minha vontade. Então não vai dar mais problema. Opa, solta a batida. Duplicação iniciada. Isso vai restaurar. Ativando a sequência de autodestruição. O progresso da carga está acelerado. Preciso de ajuda. Isso vai durar. Mais após curas. Área negada. Submeta-se à minha vontade! Corre, inimiga adiante! Siga seu caminho! Não tô te ouvindo, não! Permita-me reparar! A carga se move em direção ao resultado desejado. Submeta-se à minha vontade! Mirando. Solta a batida! Vamos relaxar! Isso vai curar. Visor tático ativado. Isso vai melhorar a sua condição. Preciso recarregar. Essa aqui. Permita-me reparar o meu alvo. A cor do inimigo por aberto. Peraí. Isso vai resolver. Estou estendendo o tapete de boas-vindas. Essa aqui tem futuro. Regenerando estrutura celular. Vamos tentar de novo. Viram isso? Essa é a minha vontade. Sai fora, movendo a carga. Isso vai curar. Não se preocupe. Vejamos, Harula. Peraí, o poder da destruição. Submeta-se à minha vontade! Vamos dar uma força! Todos se curam! Temos que garantir o progresso. Você parece necessitar de ajuda. Visor tático ativado. Isso vai restaurar você. Inimiga avistada! Submeta-se à minha vontade! A torre inimiga. A carga está se aproximando do destino. Isso vai curar tanto a carga. Guardei um poder. Para as coisas. Uma torre. Atrás de você. Sai fora. Vá para a posição. Estou ficando sobrecarregado. Segura essa. Permita-me, submeta-se à minha vontade. Faltam 60 segundos. Vamos relaxar. Isso vai restaurar. Vá para a posição. Vamos destruir. Isso vai ter sequência de autodestruição. Permita-me reparar. Submeta-se à minha vontade. Aceitar a sua vontade. A carga se move em direção ao... Vitória.
Jogada da partida. Isso vai curar. Nada como o cheiro da munição abate pela manhã. Ativando. Entrando em King's Row. Prepare-se para se defender. Selecione o seu herói. Os adversários atacarão em 30 segundos. E aí, todos os sistemas operacionais. Olá. Diva pronta para o combate. Show da voz. Acha que consegue me acompanhar? Eu estou voando. E aí? Oi. 5, 4, 3, 2, 1. Os adversários estão atacando. Agrupem-se na minha posição. Não se preocupem, amigos. Eu serei o seu escudo. Curamos. Transferindo potência para os escudos frontais. É hora de aumentar a minha AP. Venham aqui a posição. Permitam-me que possam. Enfrentem-me! Kill the Mahou! Cura melhorada! Barreira destruída! Professor, é de ativar, noob! Cura! Vou botar uma coisinha mais adequada. Ajuda-me na minha posição! Transferindo a atriz de batalha! Eles nunca morrem! Cure! Eu vou ter que desligar você! Vai ajudar. Passa o dia. Vem da minha posição. Vem o universo canta pra mim. Você está energizado. Volta pro combate. Agrupe-se na minha posição. Cura melhorar. Ainda precisamos de você. Meca, ajuda. Inimigo no meu radar. Agora eu vou conseguir. Vamos lá. Vou botar uma coisinha mais adequada. O jogo vai esquentar. Vai ajudar. Decolando. Pode planejar, noob. Bem ativado. Todos os sistemas checados. Agora eu vou mostrar como se faz. Passam fila. Pode ficar. Vale a pena lutar pelo nosso mundo. Objetivo. Forte Or Noel chegou. Detenha a carga. Sinta-me o toque. Kill the Mahou. Eles estão me tentando. Heróis nunca morrem. Ai, meu Deus.
Minha vontade. Meu bebê! Que é capaz de me esperar? Consegue! Estou ficando sobrecarregado! Da destruição! Do universo! Canta pra mim! Eles nunca morrem. Vou botar uma coisinha mais adequada. Ainda não acabou. Olha isso. Vamos colocar você de volta na luta. Pode prometer, amigo. Eu tenho uma carta. Golden Beer. O jogo vai chutar. Consegue. Barreira ativada. Tenho uma carga! Saindo uma muralha de gelo? Tô me sentindo bem melhor. Detenho uma carga! Vai! Yau! Passa por isso, vai! Muralha de gelo saindo! Tô me sentindo bem melhor. Heróis nunca morrem. Olha isso! Todos os sistemas checados. Mercy de plantão. Obrigada. Gale, demorou. Vamos lá. Tenta atravessar isso aqui. Permita-me separar. Sinalizador em posição. Tá procurando por mim? Me apagando as luzes. Pede pra levar! O universo canta pra mim! Vou botar uma coisinha mais adequada. Da gravidade! Todos estão contando comigo. Eu protejo você. Minha habilidade suprema está pronta. Entendido. Heróis ativados. Tonto, fugidão. Faça fila. Olá. Gale, toma rol. Estou pensando. Eles estão me cercando. Oi, licencia. Olha isso. Morram. Quero ver você atravessar isso aqui. Heróis nunca morrem. Bem ativado. Ainda preciso me sentindo bem melhor. Ai, meu Deus. Bloqueando os inimigos. Encontrei o inimigo! Tonto, fugidão! Ainda não acabou. Canta pra mim! Não pode ser! Façam fila. Vamos colocar você de volta na luta. Voltei! Ainda precisamos de você! Pode atravessar, noob! A carga está se aproximando do destino. Tenta bloquear os inimigos. Saindo uma muralha de gelo? Não! Meu Deus!
bem ativado. Maldição. Muralha de gelo saindo. Tracer aqui. Gale, Domohol. Atrás de você. Heróis nunca morrem. Procurando por mim. Dungeon, fugizão. Isso vai restaurar você. É a minha vontade. Já fica aquela... O universo canta pra mim. Olha isso. Permita-me reparar o dano. Congele! Muralha de gelo saindo. Siga seu caminho. Gale, Domohol. Estou pronto. Ainda não acabou. Bem ativado. Minha vontade. Essa luta ainda não acabou. Apagando as luzes. Dungeon, fugizão. No rumo faltam 60 segundos. Olha isso entre vocês. Sinta meu toque. Derrota. Voltei. Jogada da partida. Yujin no Kenokure! Seu medo do martelo! Tu! Siga seu caminho! Hora de acertar as contas. Prepare-se para atacar. Selecione o seu herói. Só por meio do... Olá! Oi? Sabe, Ana, temos algumas opções de procedimentos para curar seu olho. É muito gentil da sua parte, mas estou confortável com quem eu sou agora. Isso aqui é um bom lembrete. Curando. Olá! Saudações. Senta um pouquinho. A juventude... é desperdiçada pelos jovens. Ah, qual é, Ana? Aposto que você era bem crinqueira quando tinha minha idade. 5, 4, 3, 2, 1. Portem-se. Começando o ataque. Capture o objetivo A. Estou sobrando! Você quer capturar meu objetivo direito? Merda! Obrigado. Caixou a sede! Nunca morre! Eu esperava mais de você! Nada de mal, a dor está a caminho. Isso vai ser... Impacto, meteoro! Objetivo A, capturar. Escolte a carga. Sem chance!
Olha isso. Nada pode me deter. Vai ajudar. Não, não pode ser. Fique no chão. Impacto, meteoro! Faz alguma coisa! Deixou ascendente! O universo canta pra mim! A carga chegou ao ponto de controle. Simulante injetado. Está o ponto! Ativo é! Perca a batalha. Vença a guerra. A gente se vê. Punho ascendente! As luzes. Estou voltando a heróis nunca mais. Impacto, meteoro! Bem ativado. Vai escapar. Deixou ascendente! Punho ascendente! Impacto, meteoro! Guarrihon, Nada pode O universo canta pra mim! Nunca morre! Vencedores, fica na carga! Inimigo avisado! Impacto, meteoro! Merda! Isso vai doer por Aguento muito mais que isso. A carga parou. Punho ascendente. Bem ativado. Assim não. Ativando sequência de autodestruição. Impacto, meteoro. Direção ao resultado desse. Obrigada. Apagando as luzes. Merda. Não há como fugir. Aniquilação de equipe. Vitória.
Jogada da partida. Pede pra nerfar, noob! Abate quíntuplo. Isso vai restaurar. Apagando as luzes. Épico. É bom ser apreciada. Bem-vindos à Havana. Prepare-se para se defender. Selecione o seu herói. Vou provar o meu valor. A gente dá conta. Os adversários atacarão em 30 segundos. Última chamada. Tá todo mundo pronto? Oi. Oi. E aí? Ei! Volume máximo! 5, 4, 3, 2, 1. Os adversários estão atacando. Detenha a carga. Ok, vamos lá. Zero, vá! Vou proteger o meu escudo. Droga! Assim não. Não posso precisar disso mais tarde. Eles só estavam se fingindo de cura. Tá melhor. Permita-me reparar o meu. Tira ele daqui. Viva a mamãe. Morlem. Isso vai ter que ser. E aí, eu tô solta a batida! O Aninho é o Edgar! Vamos esculachar! Ah, Sai fora! É a minha que faz! Se proteja! Submeta-se! É a minha vontade! As trevas nos aguardam! Ora! Aumento o compasso! Tô pronta pra reagrupar! Opa! Essa é a minha batida! Aí! Isso não é justo! Oi. Aí sim. Eu protejo você. Venham a mim. Volta, batida. Droga. A dor está permita-me. Abate. Sinta meu toque. Vai. Já passei por coisa pior. Oi. Todos esses. Aumenta o volume. Pede pra nerfar, noob. Alguém me traz uma panela, tô precisando geral. Olha a cura. A minha vontade. Agora eu vou mostrar como se vai. Não. Ergam-se, heróis. Todos os sistemas chegam. Venham a mim! Ativando sequência de autodestruição. Mecha ativado. Agora eu vou mostrar como se faz. Tô tomando dano. Vamos esculachar! Vai lá, agora as trevas nos aguardam. Pede pra nerfar, noob. Se preocupe. Minha vontade concretiza. Novinho em folha.
Permita-me reparar o dano. O poder da destruição. Eu, Domovor! Venham a mim! Abate duplo. Sai todos já. Isso me maltratando. Vai lá, boa. Isso vai curar. Vamos lá. Sigam-se, heróis. Eu dou um jeito pra você. Siga seu caminho. Oh, isso aí. Vamos esculachar. Permitam-me reparar o dano. Sai fora. Você está na minha vida. Mas o que é isso? Eu vou. Atrás de você. Vai. Agora faltam 60 segundos. Já pa... Ei! Olha a cura! As trevas os aguardam! Oi! Propulsores ligados! Minha vontade! Você logo pra se sentirá melhor! E aí? Pode atravessar, noob! Vamos, esculacha! Que eu tomo roubo! Você é tão caro! Quero te Vai explodir! Isso vai durar! Venham a mim! A carga chegou ao ponto de controle. Estão em chamas! Onde é cura? Permita-me reparar o plano. Vamos lá. Ativando sequência de autodestruição. Todos os saibam a chegar. Isso vai restaurar. Agora eu vou mostrar como é que não! Que eu, pode prendeçar, noob. Eu cuido de você. Meca! Dão-se heróis. Submeta-se à minha vontade! Isso vai curar. Vem comigo. Venham a mim! Estão atirando o poder da destruição. Estou sendo atacada! Vai explodir! Esse não era o plano. As trevas nos aguardam!
Faltam só 10 segundos. Vamos relaxar! Submeta! Não resistam! Eu corro! Pode pra nervar, Ubi! Vai ficar tudo bem. Venham a mim! Agora vou mostrar como que é isso! Vamos ser heróis! Comigo! Vai lá, vó! Vamos lá! Eu cuido de você! O poder! Submeta! A minha vontade! Estão me maltratando! Ativando frequência de autodestruição! Vou botar uma coisinha mais adequada. Obrigada! Eu estou muito nervado! Todos os sistemas checados. Flores ativadas! Gale, toma rolo! Não resistam. Eu te cubro. Ergam-se, heróis. Vá para a posição. Permita-me parar. Pois muito é resistindo. Siga seu caminho. Pode palhaçar, Ubi. As trevas nos aguardam. Estão prontos. Gale, toma rolo. Venham a mim. É assim que se faz. Ativando a sequência de áudio. Pronta para o combate. Pede pra nervar, Noob. Vitória. Jogada da partida. Pede pra nerfar, Noob. Abate. Vamos trigo. Esculachar. Siga seu caminho. Prepare-se para atacar. Selecione o seu herói. Nunca deixe de lutar pelo que você... Atenham-se ao plano. E se vocês se meterem em encrenca, estou aqui para vocês. O ataque começa em 30 segundos. Anda, anda, anda! Eu odeio esperar. Oi? Eu não costumo resolver os assuntos pessoalmente. Mas abrirei uma exceção. Oi. Amei. Obrigada. 5, 4, 3, sempre 2, 1. Começando o ataque. Atrás de você! Estou escondida na carga. Pode deixar que eu caminhe. Muito bem. Dai vida. Maldição. Cura melhorada. Todos os sistemas checados. Isso vai curar. Isso vai doer por um tempinho. Neve. Uma destruição. Agone, pagatornos-te. Irão-se, heróis. Abram fogo. Morram, morram, morram. Heróis nunca. Vocês não vão se livrar de mim assim tão fácil.
Pendurar as luvas. Daí, você está energizado. Vá para o combate. Vamos apagar. Ativando sequência de autodestruição. Marca ativado. Torre inimiga destruída. Parado. Não se mova. Siga seu caminho. Ergam-se, heróis. Isso não é nada. Cura melhorada. Dá vida. Para a posição maldição. Isso é melhor do que o Shazeia. O jogo vai esquentar. Isso vai ajudar. Obrigada. Você está energizado. Vá para o combate. Submeta-se à minha vontade. Ativando sequência de autodestruição. Dai que torre inimiga. Não se mova. Agora eu vou mostrar como se faz. Minha torre inimiga. Espera. Calma, você vai ficar bem. Cura melhorada. Estou muito obrigada. Obrigada. Valeu. Olha isso. Droga. Isso vai impedi-los. Dai vida. Calma, que a dor passa. O poder da destruição. Submeta-se à minha vontade. Isso vai ajudar. A carga está segura. Sigam adiante. Isso vai restaurar o parado. Você está energizado. Vá para o combate. Nem. Sim. Vai dando socorro. Dá vida. Isso vai doer por um tempinho. A carga está se movendo. Vamos trabalhar juntos. Submeta-se à minha vontade. Parado. Erga. É hora de dar tchau. Faltam 60 segundos. O seu anjo da guarda está. Inimigos retornando. Permitam. Siga seu caminho. Estou procurando a carga. Muralha de gelo? Dá vida. Terminou. Não troca. Agora, paga todos. Vai restaurar. Não vai morrer. Gravidade mata. Isso vai ajudar. Faltam 30 segundos. Isso vai curar. Dá vida. Sinta a gravidade. Isso vai restaurar. Permita-me reparar. Obrigada. Lista finestra. Faltam só 10 segundos. O tempo está acabando. Todo mundo pro ataque. Minha habilidade suprema está pronta. Forcem o ataque. Preciso recarregar. Tempo extra. Senhoras e senhores. Bem ativado. Fiquem os motores. Você está energizado. O meu mapa no combate. Magnífico. Permita-me reparar. Submeta-se à minha vontade. Curem. Isso vai curar. Tão de altitude. Direção ao resultado desejado. Cura melhorada. Volto já já. Curem. Dá vida. Não volta ao combate. Minha vontade se concretiza. Tenta atravessar isso aqui. Ativando sequência de autodestruição. Vai, sistema chocado. Toma,
Atenção! Você está energizado. Vá para o combate. Submeta-se à minha vontade. Cura melhorar. Pode ir para isso mais tarde. Cure. Quebram-se, heróis. Você compra a vida. Vai cansar. Seu anjo da quarta está aqui. Inimigos retornando. Liguem os motores. Isso vai ajudar. Vai explodir. Cure. Meia arma. Jogremo. Derrota. Jogada da partida. Vá para a posição. Pede pra nerfar, noob. Isso vai deixar abate parado. Duplo. Não se mova. Não. Bem-vindos a Hollywood. Prepare-se para se defender. Os adversários não atacarão em 30 segundos. Vamos provar nosso valor em batalha! Oi? A juventude é desperdiçada pelos jovens. Ana, você já viu minha agenda? Amelie... Medicina sonora! 5, 4, 3, 2, 1... Os adversários estão atacando. Nem. Arlan? Minha vontade. Merda! Estou te protegendo. Isso vai doer muito. Eu protegerei os inocentes. Circuitos abertos. O universo grita pra mim. Pede pra nerfar. Todos os sistemas checados. Preciso de ajuda. Minha equipe precisa de mim. Objetivo perdido. Detenha a carga. Mira. Não é hora de prosseguir. Ajustando o ângulo de ataque. Pra trás. Isso vai restaurar. Ah.
Assegurando a área. Mudando de posição. Isso vai restaurar. Próximo alvo. Foco no meu alvo. Próximo alvo. Sincronização de personalidade, 100%. Como é bom estar de volta. Ajustando o ângulo de ataque. O poder da destruição. Mirando. Raio ativado. Gale, Tomahawk! Reinicialização do sistema concluída. Volta na posição. Ativando sequência de autodestruição. Habilidade aumentada. Minha vontade. Ajustando o ângulo de arremesso. Circuitos adaptativos acionados. Diva, estou avançando. Mudando de posição. Pede pra mim, Flávio. Todos os sistemas chegaram. Estou em funcionalidade concluída. Voo livre. Submetagem à minha vontade. Mobilidade aumentada. Circuitos adaptativos acionados. Parado. Noira. Não se mova. Submeta-se à minha vontade. Olha isso. Isso não é nada mal. Revertendo personalidade. Eco online. Estou sendo atacado. Isso vai impedir. Voo livre. Viva seu caminho. Foque junto comigo. Mecha ativado! Executando manobras de... Agora eu vou mostrar como se faz! Estou queimando em nós. Ajustando o ângulo de ataque. Isso vai restaurar. E agora você atravessar isso aqui. Subindo. Regulando. Não, não vai ficar. Mira no alvo. O amigo, o universo canta pra mim. Gale, Tomahawk. Bom dia, jovem. Decolando. Restaurando sistemas de vida. Mira no alvo. E aí, que onda? Hora de ir. Rotina de voo ativada. Raio ativado. Ajustando o ângulo de ataque. Circuitos adaptativos acionados. Meio. Minha vontade. Universo, puxa pra mim. Apagando as luzes. Quero ver você atravessar isso aqui. Isso deve parar eles. Revertendo o módulo de personalidade. Posso precisar disso na cidade. Mira no alvo. Abaixo do ideal. Restaurando sistemas de vida. Levantando o voo. Isso vai bloquear os inimigos. Raio ativado. A barreira levantando vai se romper. Essa foi para eu aprender.
Ajustando o ângulo de ataque. Estou queimando eles. Circuitos adaptativos acionados. Para o alto. Zarya. Isso vai restaurar você. Senhoras e senhores! Parado! Não se mova. Eles estão em desvantagem. Ajustando o ângulo. Raio ativado. Mudando de posição. Tá indo pra muralha de gelo? Apagando os pés. Está dando certo. Não pare. Passiva. Abrançou. Circuitos adaptativos acionados. Ali. Com o Eta Sigma. Nada pode me bater. Universo de Clã pra mim. Ele tem um módulo de personalidade. Submeta-se à minha vontade. Mudando de posição. Mobilidade eliminada. Eliminado. Levantando o voo. Sinto o peso do martelo! Isso vai ser... Restaurando sistemas de... Parado! Guarni, rompueta! Circuitos adaptativos acionados. Winston. Abra o fogo! Barreira ativa. Vitória. Obrigada. Jogada da partida. Pede pra nerfar, noob. Já teve aquela... Abate duplo. Deja vi? Isso vai restaurar.